Observação e comparação da paisagem sonora. Uma paisagem é composta de elementos naturais ou culturais que podem ser identificados em determinado local e em dado momento. Essa identificação pode ser visual, olfativa ou sonora. A paisagem sonora se constitui de sons de diversas intensidades. Agora, vamos ouvir alguns registros de paisagens sonoras. Quais elementos podemos perceber e identificar no áudio que acabamos de ouvir? Canto dos pássaros e barulho gerado por automóveis. Escutamos os sons de uma rua como os gerados por carros, caminhões e motocicletas, próximo a um parque. Na sequência, vamos escutar outra paisagem. Quais sons e elementos podemos identificar nela? Conseguimos escutar sons de pássaros, com cantos diversos, de grilos e de cachorros. Os sons que acabamos de ouvir nos remetem a uma paisagem com predomínio de elementos naturais. Você consegue perceber a diferença entre os elementos naturais e os elementos culturais nas paisagens? As paisagens e seus elementos são diversos. Nesses diferentes registros, é possível escutar as pessoas conversando. É possível ainda diferenciar outros sons, tais como os de um sítio, os de uma granja. Os de um rio ou os de uma floresta. Os barulhos de uma fazenda com animais pastando. Ou os de uma fábrica, em que se percebe claramente o ritmo intenso do funcionamento das máquinas. Podemos distinguir muitos fenômenos do tempo atmosférico somente pelos sons. As chuvas e as trovoadas. E uma ventania que agita as folhas das árvores. Em um ambiente litorâneo, que elementos sonoros podemos reconhecer? Esses sons nos remetem a um dia agradável na praia, com crianças e adultos desfrutando de um dia de lazer. Agora que estamos familiarizados com diferentes paisagens sonoras, vamos fazer silêncio durante 30 segundos e identificar os sons e os elementos que compõem a nossa paisagem sonora?
Na exposição que fizemos, foi possível identificar sons de animais, de um rio, da chuva, do vento e de ondas do mar. Ouvimos também sons que se originam de objetos construídos pelos seres humanos, como veículos e máquinas, além de sons que nós próprios emitimos ao falar, caminhar, correr, cantar, tocar um instrumento musical. Locução: Daniela Landim Baff. Efeitos sonoros: sons de ambiente urbano e rua movimentada. Logan Circle 2, Free Sound, Creative Commons 1.0 Universal. Som de canto de pássaros. Jonathan Shaw, Free Sound, Creative Commons 3.0 Global. Som de automóveis. P. Gon Silva, Free Sound, Creative Commons 3.0 Global. Sons de pássaros, de grilos e de cachorros. Dobroid, Free Sound, Creative Commons 3.0 Global. Som de pessoas conversando. Ken 788, Free Sound, Creative Commons 1.0 Universal. Som de granja. Sims, Free Sound, Creative Commons 3.0 Global. Sons de floresta, de vento e de violinista tocando em metrô. Felix Bloom, Free Sound, Creative Commons 1.0 Universal. Som de fazenda, Slow Mote, Free Sound, Creative Commons 1.0 Universal. Som de fábrica, RTB 45, Free Sound, Creative Commons 3.0 Global. Som de chuva e trovões, Flat Hill, Free Sound, Creative Commons 1.0 Universal. Som de praia, John Sipos, Free Sound, Creative Commons 1.0 Universal. Estúdio, Spectrum.